eu tô fritando o alho e cebola e eu botei um pouquinho dessa pimenta, ó, muito forte, muito saborosa. Eu botei só uma pitadinha. Aí depois eu vou botar os guisadinhos, os dois ovos cozidos, que eu já tá prontinho, já tá até frio, pra fazer o guisado pra botar no pastel. E eu vou botar um pouquinho de maionese no guisado, pra deixar ele um pouquinho cremoso, assim, fazer diferente hoje. Eu gosto de deixar fritar bem a cebola e o alho. Quando está bem frita, eu boto no guisado. Agora eu já botei dois ovos picadinhos e botei uma colher bem cheia de maionese. Agora eu vou dar uma boa uma misturada aqui. Ó. Baixei o fogo, porque o fogo é muito alto. Agora eu vou dar uma boa uma misturada e já mostro. Olha que guisado maravilhoso. Olha isso. Olha isso. Tá prontinho. Agora eu vou fazer os pastéis.
ingredientes aqui dentro para fazer a receita de pão de queijo, tá? Peraí, tá sacudindo. Pronto. Na receita vai. Peguei meu caderninho de receita. Meia xícara de mussarela. Uma xícara de polvilho. Uma xícara de polvilho. Eu vou botar um pouquinho mais, que não chegou a encher bem. O meu polvilho aqui já tá misturado, tá? Doce e o azedo. Se não, se tu não tem misturado como eu fiz, tu bota metade da xícara de doce e metade da xícara de azedo. Aqui dentro eu tenho 60 ml de óleo, tá? E tenho 120 de leite e uma pitada de sal. Então vamos botar tudo. E aí, desculpa, e um ovo, tá? Eu vou repassar a receita para ti. Essa receita eu peguei no canal da Grace Brigito, que ela pegou de uma outra menina, tá? Então, uma vai passando para outra. Certo? Eu vou repassar a receita de novo para vocês, tá? É um ovo, 60 ml de óleo, meia xícara de leite, mais ou menos 120 ml, meia xícara de chá de mussarela, uma pitada de sal. Na xícara, tu vai botar o polvilho. É meia xícara de polvilho azedo e meia xícara de polvilho doce. Tá? Agora vamos bater. Agora eu vou botar nas forminhas. Eu não tenho aquelas forminhas desse material aqui. Eu não sei, não me lembrei. Eu tenho de empadinha e é que eu uso, tá? Já volto. Tava limpando aqui que caiu para não queimar. Nessa forminha aqui é bem pequenininha, ó. Ela é bem baixinha, ó. Deve ter uns 5 centímetros de altura. E aqui deve ter 5 também. Ela é bem pequenininha, pra empada mesmo. Dá 16 porções, tá? Agora eu vou botar no forno e vou controlando o tempo ali, tá? Quando tiver pronto eu venho te mostrar. Olha que lindo que ficaram os pães de queijo. Muito bonito, muito gostoso. Olha a mesinha que eu montei. Eu botei o pratinho e o suplá. Como a gente não vai comer, não vou botar garfo e faca, né? Botei isso aqui, se caso eu precisar passar alguma coisa. Agora eu vou terminar de fazer o que eu tenho que fazer. Vai, gosta de muito de maionese, essas coisas assim. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo diferente. E a receita do pão de queijo eu vou deixar na descrição, tá? Certo? Então é isso. Espero que vocês gostem, fiquem com Deus, se cuidem. Até o próximo vídeo. Tchau!